Muito bem, não te entra logo no nosso quadro, mas não mentinha. sim, não está pedindo a uh, Anabela primeiro, por já vem naquela câmara ali. Se tem alguma mentinha especial, manda lá, tchau. É verdade, manda um abraço muito forte. Uhum. para a mãe que está lá na casa, minha cunhada, e todos os familiares que estão todos a e o Cabo Verde ano, não, um inteiro, uhum. que está todo ano nesse programa. Também desejo um bom dia para a senhora amanhã, que está muito feliz que hoje ganha entrega, o trabalho e minha mostra, os talentos, as meninas que ela apresenta ali hoje, que estava também tudo cheios de ansiedade. Um bom dia para a senhora que está ali. E muito obrigado por esse programa. Nada, nada. Boa, um bom ter recebido um Ter recebido ali. E nós gostamos de estar para não saber quem é mais que a senhora mantém, não é meu nome é Gui, Guilherme, chamou-me Gui, Guilherme Avera da Cruz, mandar uma mantenha para as minhas famílias lá fora, na França, na Itália, na Portugal, em especial minha, minha filha, minha filha, a minha, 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 minha neta, que lá não tem já. Então te agradecer, mandar uma mantenha para eles e para a família inteira lá fora. Bom dia. A mamãe só pode ser... Bom dia, eu me gostaram, um me sentiu. E minha Flávia. Me mandou um mantém, um abraço. E melhores minha irmã lá. Estou de já que estou voltar já. meu nome é Carlos António Calu. Te mando um mantém a toda a gente que te conhece, ali na sancente, ou lá nos estrangeiros lá fora. Que toda a gente seja útil para você tudo. Tudo corre direito para tudo. Boa que é um momento sensível e que os pontos bonitos de nosso programa chora amanhã para a mãe, mas não mantenha não tá, para quem que não creceu, quem Sim. é que não tem logo na memória, que também logo se, Nós a senhora fica emocionada, para a mãe não tem maneira de mandar mantenha na saúde, na sabe, na saúde ou não também, então toda uh, paixão, sentimento passado através das mensagens. É.